Azul 2788, 14h32 horas, 14 horas e 32 minutos no solo. Que é perfeito. Quer aparecer, vem logo, eu vou embora. Eu vou, Maria. Sai já. Ah? Daqui a meia hora sai.
com nível, certo? Nível abençoado, do nível depois você está abençoado. Aqui, toma aí. E vou ter para dentro de 3 minutos. Que você usa, não. Ainda mais lente fumê. Suma, desapareça. Não, você vai ficar nessa tristeza aqui, mas eu vou captar meu horário aqui também. Até 3h08 eu tô sem sossego. Pessoal, eu acredito que é muito foda. Eu vou fazer o que é, se eu não tenho.
Thank you.